Fechou por quê? Ô, Zé! Zé! Que tem nada aí, isso aí que tá desesperado desse jeito. É isso aí que... Tu já olhou a hora, viu? Eu tava batendo na porta dos outros. Eu tô atrás de Zé, por que ele fechou o portão assim? Zé almoçou agora, foi descansar um pouquinho, rapaz. E fechou o portão? Agora a casa é dele, né? Posso entrar? Pode entrar. Vai fazer o que aí? Sou de casa, rapaz. Tchau. É de casa. Vai pra perturbar os outros, rapaz, pra te falar. Viu? Opa, que é isso, meu? Cadê Zé? Tá aí. Zé tá dormindo. Que negócio é esse, hein? Que negócio é esse o quê? Zé não falou mais nada, não? Zé tá dormindo. Eu pedi a churrasqueira dele emprestada. Ele emprestou a churrasqueira pra fazer o churrasco. E a churrasqueira? E essa bagunça toda que você vai levar? Ô, dona Janine, você já viu o churrasco sem ter um violão pra tocar, bater um violãozinho, bater e a caixinha térmica dele? Eu não vou ficar no chão, dona Janine. Lá não tem lugar pra sentar, não. E como é que você arruma um churrasco se não tem nenhuma coisa pra sentar? Mas ele emprestou. Ele emprestou o quê? A churrasqueira. A churrasqueira, muito bem. Você leva a churrasqueira e as outras coisas botam no lugar. Você não tem coração, não, dona Janine? Coração eu tenho. Eu não tenho é saco pra aguentar o que você tá fazendo. Eu vou só levar só o sofá, só a churrasqueira, só... Talvez eu venha pegar aquele banco grande. Não, você não vai vir pegar nada, não. Vai botar lá no canto, se achou e pega a churrasqueira e vá. Eu trago pra senhora um pezinho de galinha mais tarde. Não, não quero não. Eu quero que você bote as coisas no lugar. Se você não acorda, Zé, então... Eu não vou acordar, Zé, não, porque ele foi dormir agora. Ele trabalhou até agora. Enquanto você tava fazendo o quê? Ô, poxa, não dá nossa amizade aí. Não. Tudo que eu fiz pela senhora até hoje, a senhora podia... O que você fez por mim? A não ser raiva. Diz aí. Mas ela podia esquecer, passar um... Não, eu não vou esquecer não. Vai botar lá no mesmo lugar, eu vou cuidar das minhas coisas, as minhas coisas não vão sair do lugar não. Bote lá, se ele lhe emprestou a churrasqueira, você leva. O resto você bota no lugar. Viu? Tá ouvindo, não tá? Ah, eu escutei. É chata. Zé emprestava, vamos acordar aí. Até uma dessa. Você tá bem, eu não quero mais nem churrasqueira nem nada. Que também não tenho carne pra fazer churrasqueira. Ai, ai. Vou pra lá. Vou sair pra qualquer canto. Ai, ai. Aê, Bil. Oi, Zé. Tem vergonha, não? Vergonha de quê, Zé? Moço. Além de estar vendendo água falsificada ao povo, tá tirando da minha água, porque não tira da sua. Ou arruma lá, meu canto. Que vendendo o quê, Zé, rapaz? É isso mesmo, pastor. Eu tenho certeza que é isso aí. Não some disso, não, rapaz. Tu não é homem disso aí, você não tá enrolado. Essa água aqui não é pra vender, não. Pra nem onde é que eu vou enganar o povo vender água? Tudo que não presta agora é o Bil que faz, é? É coisa da nossa. Sempre é assim. Pagar, ninguém te não paga. Não gosta de pagar. Tu nunca me pagasse, meu emprestado. E sempre tá fazendo isso aí. Tô apenas fazendo um favor pra um amigo, rapaz. Pra amigo? Pra amigo? É pra Teletubbies isso aqui. Teletubbies, isso é conversa. Tu vem só com conversa, rapaz. Vem pegar a minha água aí, né? Pra enganar o povo. Eu não vou vender não, água não, rapaz. Eu tenho certeza que tá vendendo, pronto. Posso pegar pelo menos um balde d'água? Pelo menos um balde d'água eu pego. Agora, pelo amor de Deus, rapaz. De jeito de enganação. Tu sou enrolado demais, velho. Oxi. Agora tem fogo, guarda almoço. Pra mim é demais, pra você nem crer, toma. Tudo que não prestei, tá bom, Zé, vai lá. É pra Teletubbies, isso aqui eu só falo que eu tô falando pra Teletubbies, rapaz. É Teletubbies, agora tu fogo. Acaba enrolado, só anda com essas coisas mesmo. Quer dizer que agora tudo que não prestei, o Bil que faz, é pelo amor de Deus, homem. Tem vergonha não, Bil? Que foi, Lachaninha? Já tá falsificando logo pra vender o povo, Bil?
falsificando não, rapaz. É não, isso aí é o quê, então? Agora todo mundo vai que eu tô falsificando água, você já chegou aqui brigando, só tô pegando um bodega pra fazer um favor com um amigo, rapaz. Que vergonha. E favor, tu não é de fazer favor pra ninguém. Só que ela tava que pedir um balde de água, faltou água lá em casa, tá com as criancinhas lá, tudo precisando de água em casa. Ela também não tem criança, viu? Eu apenas tô fazendo um favor. Oxe, quer saber? Se vire, quando você cair numa fria aí também, eu quero ver. Eu não tô falsificando fazer, não, não some disso não, meu Xaninha. Não, você não tá falsificando, você tá colocando a água natural nas garrafas de água mineral. Homem. Cada água, tudo que não presta. Bom dia pra senhora também. Eu vou logo entregar essa água pra Teletanto. Tudo que não presta agora, o Bill tá fazendo agora. A pessoa, quando começa a fazer um favor pra alguém, o cara não presta. Tchau, dona Xaninha. Esse rapaz. Eita, filho, mas que essa da água, rapaz. Eu não achei outro lado, não, ué. Achei não. Mas eu trabalho no rato. Não, mas. Oh, meu Deus. Oh, meu. Não, eu pegando água lá, você tá dizendo que eu tava pegando água pra vender, pra classificar água, rapaz. Depois, vou dar uma conversinha com ele, viu? Tá bem cansado. Você não tá achado uma pessoa que faz coisa errada. O que faz coisa errada? Não, pai, o Bill só faz direito. Pode estar aqui na minha costa. Muito obrigado. Pode ter essas coisas para fazer agora. Se for na casa do Zé Xaninho, eu não vou fazer isso. Não, não é maldade do meu. Eu sou taxado que eu não competi aqui, não. Tchau, tchau. Vai dizer até agora. Vamos pra casa agora. Vamos embora, viu? Valeu, obrigado aí, viu? Tem criancinha em casa, né? Hã? Ah, deixa eu falar. Vamos embora. Tchau, tchau.